E aí pessoal, tudo bem? Aqui é o professor Bruno Oliveira. Estamos iniciando neste momento a nossa nona aula do curso de questões de direito tributário. São 360 questões que nós estamos resolvendo, questão por questão, trabalhada em vídeo. Não é? É, nós vamos resolver agora as questões de número 97 a 102, neste primeiro bloco, e no segundo bloco, 103 a 108. Para você adquirir o curso completo, é só você acessar o site www.eleitoralcombruno.com.br. Tá bom? Vamos então à questão de número 97. Atenção! Assinale a assertiva que se encontra em consonância com a súmula vinculante do STF em matéria tributária. Vocês vão perceber que são cinco súmulas que estão sendo cobradas nessa questão 97. Mas apenas uma está corretamente de acordo. Letra A. É inconstitucional a adoção, no cálculo do valor de uma taxa, de um ou mais elementos da base de cálculo própria de determinado imposto, ainda que não haja integral identidade entre uma base e outra. A súmula vinculante em questão é a de número 29. Bom. Se eu tenho aqui no cálculo do valor de uma taxa a adoção de um ou mais elementos da base de cálculo própria de um imposto, isso é possível. O que eu não posso é ter uma idêntica adoção, não é? Então ali atrás está falsa porque é constitucional essa adoção. B, é constitucional a incidência do Imposto sobre Serviços de Qualquer Natureza, ISS, sobre operações de locação de bens móveis? Não. Essa súmula é de número 31, ela já é manjada, cai muito em prova, e a gente sabe que é inconstitucional a incidência do ISS sobre locação de bens móveis. Letra C, o ICMS incide sobre alienação de salvados de sinistro pelas seguradoras. Essa súmula não é tão cobrada, é a de número 32, mas a gente precisa compreender que não há incidência do ICMS sobre salvados de sinistro das seguradoras. Letra D. O serviço de iluminação pública pode ser remunerado mediante taxa. Se você lembrar até do nome COSIP, você vai ver que é uma contribuição, não é uma taxa. Então, não é possível. A súmula 41 vai também confirmar essa informação. Sobrou a letrinha E. Norma legal que altera o prazo de recolhimento de uma obrigação tributária não se sujeita ao princípio da anterioridade. Muito bem. Se há aqui apenas uma alteração do prazo de recolhimento, não há o que se falar em sujeição ao princípio da anterioridade. É a súmula de número 50. Então, qual o gabarito para a questão 97? Letrinha E. Vamos à questão 98. O conceito de tributo pode ser encontrado no artigo 3 do CTN, ao exprimir que tributo é toda prestação pecuniária compulsória em moeda ou cujo valor nela se possa exprimir, que não constitua sanção de ato ilícito, instituída em lei e cobrada mediante admi atividade administrativa plenamente vinculada. Ao condicionar a existência do tributo, a sua instituição em lei, vamos grifar aqui: tal definição encontra-se amparada por qual dos princípios constitucionais? Isonomia, legalidade, anterioridade ou irretroatividade? Ora, pessoal, se eu estou condicionando a existência de um tributo, a sua instituição em lei, lei vem de legalidade, sem dúvida. Por isso, que o gabarito, não há qualquer é, dúvida em relação a isso, é a letrinha B. Questão 99. A Constituição Federal estabelece expressamente diversas limitações constitucionais ao poder de tributar, exteriorizadas através dos princípios constitucionais tributários e das imunidades tributárias. Sobre a matéria, assinale a alternativa correta. Letra A. O princípio da legalidade veda, de maneira expressa, a utilização da medida provisória para tratar de matéria tributária? Não. Medida provisória pode, sim, tratar de matéria tributária. B. Os partidos políticos não gozam de imunidade tributária. Não é o que diz a Constituição Federal no artigo 150. Inciso 6, a linha C. A gente sabe que os partidos políticos, sim, eles gozarão de imunidade. Letra C. A imunidade recíproca das entidades políticas abrange, por extensão, as autarquias. Essa é a compreensão do parágrafo 2 do artigo 150. Verdadeira letra C. D. O princípio da anterioridade veda que a união... Que os estados, que o DF e os municípios cobrem taxas em relação a fatos geradores ocorridos antes do início da vigência da lei que os houver instituído ou majorado. Veja, não é o princípio da anterioridade que nós estamos.